Olá, ah, que bacana aqui, né? Você quer testar aqui o seu equipamento, a rede de transmissão, né? E precisa verificar se a antena está boa ou o cabo com o site master, né? Segue nossa carga aqui de referência, é uma carga quase que perfeita, né? Um baixo ROI, né? O Return Loss, o VSWR, né? Muito aferido pelo site master. Você coloca lá na ponta do cabo e do outro lado você testa se o cabo está bom ou ruim, se a antena está bom, né? Às vezes você não sabe se é cabo, se é antena, o que que é. E com esse equipamento você consegue desempatar. Bom, é uma carga de referência de alta precisão, de 50 ohms. E vendemos o kit também para Site Master, né? Que seria o quê? A carga, né? Que é o load, o short, que é o curto, e o open, que é o aberto. Tá bom? E segue os nossos outros kits aqui. Ah, mas eu preciso de atenuadores. Desenvolvemos aqui no Brasil também atenuadores, né? De alta referência aqui, ó. Alta precisão, né? 50 ohms. E esse atenuador aqui é de 5 dB, porque ele usa o padrão de código de cores. O verdinho é para 5 dB. É um produto blindado de alta qualidade aqui, tá? Temos outras cargas, né, que vendemos separadamente. Essa aqui ela aguenta no máximo 1 watt, até 2 watts. Mas eu preciso de maior potência. Então nós temos a outra solução aqui, que é um conector TNC, suporta até 5 watts. Conector N, suporta até 5 watts. BNC, 5 watts. E o conector UHF, 5 watts. E temos outros se precisar. Qual o diferencial dessa carga aqui? É que ela suporta picos de 20 watts, responde até 18 GHz, é 50 ohms de alta precisão, e um baixo VSWR e um baixo return loss, similar a essa daqui, só que o diferencial é potência. E outro diferencial: produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. Tá bom? Vamos comprar os produtos da nossa marca aqui, ó. Você contribui para o desenvolvimento do Brasil. Muito obrigado, um abraço aí. Até meu papagaio está ajudando aqui na transmissão aqui. Valeu, um abraço e muito obrigado aí.